Parece que nós combinamos. Puxa vida, essas coisas só acontecem aqui em Goiânia. São coisas que Deus prepara. Agora vocês podem ligar os celulares com as luzes. Cadê o guitarrista mirim? Não vai tocar essa com a gente? Tem que vir tocar. Tem mais guitarrista aí? Vem com a guitarra, tem que subir com a guitarra. Se tiver guitarra, tem que subir com a guitarra. Os camaradas podem subir. Não, agora os outros querem subir com a resta. Ó, acendam as luzes agora, que é o hino nacional do resgate. Apaga geral. Apaga geral de guitarra. Não, os que não tem, mas os que não tem guitarra quer subir também, os que não tem guitarra. É, porque pode ser vocalista, pode ser percussionista. Vocês fazem o back vocal, o guitarra. Air guitar. Isso. Vai, Batman.